Guardião. Bem-vindo. O que você acha? Bom. Mostre que eles não podem mexer conosco. Esquecer dos que se foram. Jamais. Era para aquelas chaves de codificação algorítmicas serem resistentes. Fique na Terra, se puder. Você não parece tão mal assim. Ande pelas sombras. A chefe esperava que a gente não chegasse a esse ponto, mas só amadores apostam no otimismo. Escutem essa. Se Shibu Arati descobrir o que os guardiões estão fazendo no meu calabouço, ela fará o que sempre faz: atacar. Por sorte, os pobres furionatos estão ansiosos para morrer. Serão belos tributos, contanto que os guardiões sobrevivam o suficiente para coletá-los. Quando descobri este pináculo, eu vi ele se...
um templo do céu. Ele destruiu. Mas agora, vejo a verdade. Ele foi construído sobre um alicerce de morte. Um templo da espada. Uma lógica tão pura que até os guerreiros do céu a honram. Nossos rituais foram descobertos pela Devoradora da Fraqueza, a deusa dos massacrados cúmplices, Shivu Arat. Mostre a ela que a lógica da espada não é mais brandida apenas pela colmeia.
espada eterna da colmeia, prestes a dilacerar o mundo. Mentiroso! Inimigo! Devoto! Você me repudia mesmo enquanto oferta tributos aos meus pés! Volte suas armas contra mim! Pois eu sou a destruição que você provoca! Shivuarati se fortalece com todos os conflitos, mas ela não é mais a única deusa do conflito da colmeia. Arranque esses tributos das mãos dela, pois agora eles são meus!
seus tributos afia uma lâmina que logo vai perfurar o coração da própria guerra! Exalte-me com sua violência, como você sempre fez! Você merece a maior morte que sou capaz de conceder, Devoto. O Devorador de Leviatãs, se prepare em sua honra! Essa é a maior morte que sou capaz de conceder, Devoto. O Devorador de Leviatãs, se prepare em sua honra! We'll be right back.
Assim que a ninhada de Shivu estiver reunida. Às vezes, acho que a chefe acredita mais em vocês do que na própria ninhada. Ela deixou isso pra vocês. Se os guardiões sobreviverem ao ataque de minha irmã, será por causa da ferocidade deles, e não da clemência. Shivu Arat ficará satisfeita. Os guardiões alegarão ter agido em legítima defesa, é claro. Mas essa ilusão não vai durar muito. Cedo ou tarde terão que admitir. Eles vivem pela espada tanto quanto a minha irmã. É tão bom quando as pessoas que amamos se dão bem, não é mesmo? Mal posso acreditar nestes meus relatórios táticos. A vanguarda, em busca de tributos para Eris Morn da Colmeia, enfrentou as tropas de Shivu Arat no Mundo Trono de Savatum. Estamos presos entre as deusas irmãs do combate e das mentiras, e estamos tentando ressuscitar a que nos causou mais sofrimento. Perderemos mesmo se ganharmos. Aceitamos uma barganha impossível. Savatun sabia que Shivu Arat era invencível. Ninguém é capaz de derrotar a guerra encarnada. Eris sabe disso melhor do que ninguém. Sei que ela está elaborando um plano. Mas devo me preparar para o inesperado. Se a transformação estiver influenciando o discernimento dela, como vou saber? O que eu posso fazer para protegê-la? Guardião, cuidado. Já perdemos muito para a colmeia. Não podemos deixar que nos tomem mais nada. Hey.
Então você vai mesmo enfrentar o principal general de Shibuarat? Adoro ver você fazer nosso trabalho sujo. Eu estava vasculhando os arquivos da Savatum e encontrei essa preciosidade de cerca de 1 milhão de anos atrás. Achei que você deveria saber o que o aguarda. Pela primeira vez, os alunistas se derrotaram. Hordas da minha ninhada apodrecem em tributo. E o odor de fraqueza estava sobre nós. Mas nossos inimigos têm suas próprias estrelas piscas. O Crow almirante deles abandona o campo de batalha para acompanhar seu frágil Leviatã. Querem viver em paz, sem primeiro matar a morte? Recompensaremos a insolência deles sem piedade. Vai em frente, minha ninhada. Devorem o Leviatã. Tornem-se a extinção deles e ergam templos com seus cadáveres. Vocês humanos se acham tão especiais. Os Amonitas tinham um viajante, um Leviatã, até mesmo a própria luz. Perto da civilização deles, vocês parecem uma escória. Mas eles não estão mais por aí, porque a ninhada da Shivu os eliminou.